A gente pode dar GG, bater no Lord, sei lá, meu time. Um vai pro Blue, um vai pro bot. Dá GG aqui, ô animal. Meu Deus, esse povo joga dentro de um poço. Não é possível não, velho. Dá GG aqui, ô animal. Meu Deus, esse povo joga dentro de um poço.